E aí galera, beleza de nota com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui. E hoje galera, mais um videozinho, segundo, eu prometi que eu ia fazer o segundo. De nota, como assim segundo? Não sei, não tô sabendo. Mano, vocês têm que ficar ligado no canal, sai vídeo, dois vídeos por dia aqui. No mínimo, um vídeo, tá? Mas sempre sai, é raro às vezes que eu não posto, então fica ligado aí que sempre eu tô postando vídeos, beleza? Negócio seguinte, galera, hoje a gente vai fazer o vídeo aqui ligando para números secretos. Como assim? Eu tenho um número aqui que eu prometi a vocês, que é um easter egg, né, que você vem numa antena, como vocês estão vendo. Eu não sei se é essa antena, se não for essa eu vou na que eu acho que talvez seja, eu nem testei aqui. Mas tem um número que você liga aqui e dá uma explosão, e essa antena ela faz meio que um barulho estranho. E aqueles números, galera, que estão na rua, tá ligado? Vários lugares você vê uns cartazes aí. E eu sou um lugar que tem números diferenciados do que eu liguei no último vídeo, beleza? Então, o negócio é o seguinte, se você quiser tentar aí no seu jogo, fique à vontade, você tem que vir aqui na lista de contatos, né? E acessar o número. O primeiro que eu vou ligar aqui é o que causa a explosão. Então você tem que digitar, tudo de lado aqui que eu tô olhando no meu celular, que eu marquei aqui, que é o 1, o 9... 99 3 6 3 6 7 3 7 6 7 3 7 6 7. Ficou 7? Não, aí. Beleza, se liga. Vamos ver se vai fazer nesse aqui. Se não for nesse aqui, vocês vão ver a explosão. Mas eu vou na que eu acho. Ó, ocorreu a explosão, mas não é nessa antena, galera. Não é nessa antena aqui, ó. Vi na antena errada. Enfim, eu vou na antena certa, vocês vão ver que faz um barulho bem estranho. Mas como vocês viram aí, esse número causa uma explosão, mano. Não sei por quê. Bom, pessoal, no finalzinho eu faço aquela ligação na torre, beleza? Então, bora ligar pra esses números aqui, ó. Não sei se vocês sabem, mas aqui nesse ponto, mais ou menos nesse ponto aqui do mapa, tem esses cartazes que é totalmente diferente, até mesmo os números dos que eu liguei. Então, bora começar aqui a ligança, beleza? Ó, tem um número ali, eu não sei muito bem, porque está em inglês. Tem 1, 2, 3... São números diferentes, ó. 3... Deixa eu ver se ali tem algum. 4. 5. São 5 números aqui. Tem outro ali que tá bem pequenininho. Não consigo enxergar. Enfim, Dragon Brian and Surfing na web. Sei lá. Bora ligar então pra esses números. Ó, primeiro eu vou ligar pra esse 555-01-64. Vai. Primeiro número. Nossa, ficou escuro. Ficou meio escuro. Tô de onde? Você percebeu que deu uma mudança? Se tava mais claro, ficou meio escuro. Bom, o primeiro número fez esse barulhinho chato aí. Ah, galera, se você joga o GTA V no PC e precisa de grana, joga no PlayStation 3 ou Xbox 360, vai aqui na descrição, a Shake Mods resolve seu problema financeiro. Você pode passar um cartão ou pagar no boleto. Vê lá o pacote que cabe no seu bolso. Nossa, fiquei até sem ar agora. Bom, ligamos pro primeiro número. Foi um barulhinho um quanto estranho, certo? Ah, e se você conhecer algum lugar que tem números diferentes, você pode deixar aqui nos comentários, mandar no Twitter ou no Instagram, tá bom? 555-01-78. Vamos lá. A pessoa, se uma voz falar assim, ó, o GTA 6 é lançado, vai ser lançado em 2019. Seu negócio é muito importante para nós. Falou um bagulho ali. Vamos ligar de novo. Mas você vai falar a mesma coisa. Vamos ver se é um bagulho programado. Vamos lá.
Your business is important to us, but nobody is here to answer the phone. Please call. Mas ninguém está aqui para atender. Enfim, isso aqui tá caiu na caixa postal. Vamos ligar aquele de cima ali, ó. 555501. É 90 ali, velho? Eu acho que é 90. Vamos lá. É 90, né? Foi o quê? Foi de alguém atendendo? Pera aí, deixa eu ligar de novo. 555-01-90. Barulho do quê, velho? Não dá pra entender muito bem. Bom, vamos ligar aqui pra esse outro número aqui. Tem uma tartaruga ali, velho. Lost Turtle. Tá bem apagadinho o número ali, ó. Vamos ligar pra esse aqui, ó. Da tartaruga lá em cima, ó. 555-01-99. Vai, vamos ver. É o vendedor de tartaruga? We're not here. Call back later. Não estamos em casa, ligue mais tarde. É. Lost Cat. Bom, vamos ligar pra esse daqui. Umas paradas sem sentido, né, velho? 68. Vai. Vamos ver o que, que vai dar nesse aqui. Ah, tem um número lá embaixo do crocodilo, ó. 0109. Stop prank calling me. Para de me mandar trotes. Ué, botou o número aqui, cabaço. Vamos ligar pra esse aqui. 555-0109. Vamos ver. Ó, esse aqui fez o mesmo barulhinho do outro. Então vamos ligar pra esse aqui. É 555-0180. Vamos ver o que esse faz. Tem outro número ali, mas tá muito pequenininho, velho. We're not here. Call back later. Então está. Aconteceu a mesma coisa. Tipo assim, é vários números, mas acaba sendo a mesma merda, tá ligado? É a mesma coisa, praticamente. Bom, o negócio é o seguinte. Ó, tem outro número ali, eu não sei se eu vou conseguir ver. 81-86, eu acho que é 81-86 que eu vi ali. 555-81-86. Eu não sei se é isso, cara. Desconhecido. Bom, seguinte, eu não sei se vocês sabem, mas existe um número, galera, que é do Lester. Um segundo número do Lester, cara. Vamos ligar para esse segundo número para ver? Só para vocês, só para deixar bem claro, galera, que esse aqui não é o número do Lester, velho. Esse aqui é um número diferente, mas que é como se fosse o segundo telefone dele, velho. E talvez vocês não sabiam. Ó, 4 555-0160. Vamos ver. Pode ver que não tem foto nem nada. Se fosse o Lester, teria foto. Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours. Do with that as you will. Apareceu ali quando a gente ligou. Enfim, esse é um número secundário do Lester. Não sei se vocês sabiam aí, mas Stang não é um número que tem aí dentro do jogo do Lester. Seguinte, eu vou pra antena, beleza? Pra gente tentar fazer a parada da explosão lá. Eu acho que agora eu vou pra antena certa. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Vocês me desculpem, eu não tô conseguindo encontrar a maldita antena. Eu não lembro onde fica essa antena. Tem várias no jogo. E o mais chato é que quando você explode com um, não dá pra fazer de novo, tá ligado? Aí tem que ficar saindo e voltando do jogo, dá muito trabalho pra fazer. Mas eu tive uma ideia aqui
para um próximo vídeo ligando para números secretos, ou a ideia foi ir pro online e tentar ligar para os personagens do offline para ver se a gente consegue, lógico, com os números dele, né? Os verdadeiros números, certo? Aí lá eu mostro para vocês no início e no final essa explosão na antena, beleza? Então espero que vocês tenham gostado, e se gostou, clica no gostei, compartilha, inscreve no canal, obrigado por assistir, até a próxima e fui!